esse é grave. Gravíssimo. Vamos ler juntos? Bora aí. Atenção na tela aí. A situação foi o óbito, ó, já é grave. Óbito é gravíssimo. De uma paciente que estava com analgesia peridural, na SR, na sala de recuperação. Recebeu alta para o quarto com um catéter e a analgesia peridural a 6 ml hora. 6 ml por hora. A colaboradora que recebeu a paciente colocou na bomba de infusão, por engano, ai, de novo um zero a mais, 60 ml hora. Evento sentinela, para quem não sabe, evento sentinela é quando há o óbito do paciente, envolvidos ainda estão respondendo em juízo. Foca aqui. Dá para focar em mim aqui? Gente, mais uma vez. Olha esse erro. Evento sentinela, que é quando se tem um dano no paciente. Foi o pior dano que pode ter, né? Foi óbito. Esse é o pior de todos, obviamente, né? Por conta, mais uma vez, de bomba de infusão. E, de novo, a gente não precisa dominar especificamente uma bomba de infusão. A gente tem que, antes de dominar e se conhecer aquela bomba, tu tem que se atentar nas coisas. Se era 6, tem que colocar 6. Eu sei que na correria, muitas vezes, na pressa, a gente coloca 60. Vamos lá. Vamos ao caso. Pode botar o caso aí. Analgesia peridural, para a gente entender, peridural é uma parte que nós temos ali lá das meninges, tá? Para quem trabalha em bloco cirúrgico sabe bastante, né? Quem trabalha em unidade de internação quando vem com esse catéter. Lá das meninges, existem três meninges aqui no, na medula que a gente tem, nós temos o sistema nervoso central. A dura mater, aracnoide mater e a pia mater. Peridural, peri vem da volta, dural vem de dura mater. Então é na volta da dura mater. Fica o medicamento. O que que acontece? É usado também no nascimento, enfim, no parto, né? Pode ser usado. Aqui foi para uma cirurgia especificamente e esse pode ser colocado um catéter. Fica um catéter, não sei para quem conhece, lá nas costas do paciente. E esse catéter ele tem que estar sempre em bomba de infusão, porque é um medicamento anestésico. E os anestésicos, gente, o que acontece? Eles têm níveis. Como níveis, professor? Um nível X, por exemplo, que o médico vai lá e vai fazer o cálculo, é para somente bloquear a dor. O nível X e Y é para bloquear a dor e os movimentos. O nível X, Y, Z é para bloquear a dor, os movimentos, sensibilidade. Então, por isso, quando a gente está com um paciente com catéter epidural, já te liga aí quando tu estiveres no teu plantão, tu tem que testar sensibilidade dos membros inferiores, tem que ir lá palpar se ele está sentindo alguma coisa. Se for um paciente de unidade de internação que é no banheiro e tem um catéter, ele pode ir, mas antes tu tem que perguntar se ele está sentindo, tem que testar, tem que botar ele sentado na beira da cama, tem que ver, perguntar para a equipe ou para o médico, enfim, se ele pode sair da cama, a maioria pode, só que tem que se atentar. E além disso, claro, cuidar a bomba de infusão. Infelizmente foi a óbito, ela colocou um zero a mais, assim como a outra colega colocou um zero a mais ali da mioldarona, ela colocou um zero a mais, o paciente foi a óbito, infelizmente o anestésico deu uma parada cardiorrespiratória. Grave, né, gente? Vamos pro próximo?